O Everaldo ficou sabendo, eu não sei exatamente por quem, que o Mário está vindo à tipografia mais para olhar para você do que para aprender o ofício. E parece que o Everaldo não está gostando nada disso. Ai, vovô, eu não estou interessado nessa história. E se o senhor encontrar o seu Everaldo, diga a ele para ficar descansado, porque eu e o filho dele somos apenas bons amigos, nada mais que isso. Você sabe, Juliana, ele teve a coragem de dizer que você não está à altura do filho dele? Dele que não está à minha altura. De qualquer forma, eu fiquei muito humilhado quando o Manuel veio me dizer isso no armazém. Ô, vovô, deixa isso pra lá. O que é que ele quer? Vai ver que ele está querendo uma nora, filha de um fazendeiro tão rico quanto ele. E não a neta de um pobre tipógrafo. Pois eu tenho muito orgulho de ser neta de um tipógrafo. Pode dizer isso a ele. Ah, eu sei, eu sei. De qualquer forma, eu fiquei muito ofendido. Não exatamente por mim, mas por você. Eu duvido que o Mário encontre nessa cidade uma moça mais culta, mais prendada, mais inteligente. Uma Pode moça que parar, seu tenha. Augusto. Pode parar. Eu já disse que eu não estou interessado no Mário. E se o senhor está me contando tudo isso com a intenção de mexer com os meus brios, fique sabendo que não está conseguindo o seu intento. Eu jamais vou namorar o Mário para afrontar o pai dele. Eu não disse que o Mário não ia encontrar uma moça mais inteligente que você. Aí é a prova. Eu conheço o senhor pelo avesso. Nunca conseguiu me enganar. De qualquer forma, eu quero deixar registrado aqui. Eu acho o Mário um bom moço e um excelente partido. Já está registrado, vovô. Agora esquece essa conversa. Ai, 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 senhor vovô. Senhor vovô, com essa história de trabalhar um pouco aqui, um pouco acolá, deixa a sacristia toda de perna no ar. Ai, dá-me paciência, meu Deus. Dá-me paciência. Frei José. Dimas. Meu filho. Você voltou. Voltei, Frei José. Voltei. Quer dizer, você está tudo bem? Tudo bem? Quando você saiu fugido e as coisas aqui não melhoraram muito. Ao contrário, até. Agora não tenho mais nada a temer, Frei José. Mais nada a temer. Com a graça de Deus. Com a graça de Deus. Eu agora sou um homem livre, Frei. Livre de verdade. O senhor barão não pode fazer mais nada contra mim. Nada. Dimas, meu filho. Seja bem-vindo, Araruna. Seja bem-vindo. Obrigado, Frei. Eu precisava voltar, Frei José. Eu precisava voltar para terminar de cumprir a minha missão.